Nós estamos no Santuário de Santa Rita de Cássia, no Santuário das Rosas. Nós já estamos no quinto dia da novena em honra a Santa Rita de Cássia, aqui na TV Evangelizar. Vamos rezar juntos? Pois bem, o marido de Santa Rita de Cássia foi assassinado. E Rita chegou imediatamente no local e viu o sangue, ligeiro escondeu a camisa para que os filhos não a vissem, para não vingar aquele sangue. Fez com que seus filhos perdoassem os assassinos. Ela perdoou de coração, mas seus filhos não o perdoaram. Santa Rita de Cássia foi uma mulher que viveu todos os estados que uma mulher pode viver na sua vida. Ela foi jovem, ela casou, foi mãe, foi esposa, teve dois filhos. E depois que o seu marido foi assassinado e os dois filhos morreram por causa de uma peste, ela entrou na ordem das irmãs agostinianas. Então ela também foi religiosa. Nós estamos aqui nesse Santuário das Rosas porque Santa Rita de Cássia, no final da sua vida, que ela também já, os 15 últimos anos, ela viveu com estigma, com um sinal da paixão de Cristo na sua testa, teve uma prima que foi visitá-la e perguntou se ela queria alguma coisa lá da região de Rocca Porena, perto lá da região de Cássia, onde Santa Rita nasceu e viveu. Ela disse para essa parenta dela que ela gostaria de ganhar uma rosa e dois figos. A tradição depois disse que essa rosa e esses dois figos significavam o marido dela e os dois filhos, porque ela queria um sinal para saber se eles tinham conseguido a salvação. Só que era um período de neve, era inverno, estava muito frio. Claro que a prima dela não ia encontrar essa rosa e os dois figos. Porém, a prima dela foi a Rocca Porena e lá encontrou então a rosa e os dois figos que Santa Rita pediram. Por isso nós estamos então em meio a essas rosas, as graças de Deus que acontecem muitas vezes fora de época. Vamos iniciar com a coroa em sua honra. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Esta coroa em honra a Santa Rita de Cássia, ela consta de 24 contas. A saber, são 5 contas dos 5 estados da vida da mulher honesta: jovem, esposa, mãe, viúva e religiosa. Depois as 4 contas em honra dos 4 últimos anos de jejum de sua vida. E as 15 últimas contas em honra dos 15 anos de sofrimento do espinho em sua testa. Vamos iniciar então rezando. Reze comigo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sede minha protetora, Rita bem-aventurada. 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 Sede minha protetora,
Rita bem-aventurada. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sede minha protetora, Rita bem-aventurada. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sede minha protetora, Rita bem-aventurada. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora juntos vamos rezar a oração à Santa Rita de Cássia. Você pode fazer agora o seu pedido ou mesmo até o seu agradecimento. Rezemos juntos. Ó Santa Rita, filha obediente, esposa amável de um homem difícil, mãe paciente de filhos rebeldes, irmã bondosa e compreensiva das religiosas do convento, noiva maravilhosa e sofredora do nosso amado Senhor, modelo de vida para todas as famílias, vós conheceis a humanidade e seu sofrimento, vós sabeis também da angústia do meu coração e do pedido que venho depositar aos vossos pés. Deposite agora o seu pedido ou o seu agradecimento aos pés de Santa Rita. Confiança sem limite na vossa intercessão me leva a vós. Inúmeras pessoas ajudastes em casos desesperados e quase impossíveis, sendo vós um refúgio seguro para todos os que rezam com fé. Não esqueçais meu fervoroso pedido, vós que, como ninguém, conhecestes o que é sofrer e também tivestes o privilégio de levar na fronte um espinho da coroa de Cristo. Ajudai-me a carregar a minha cruz e a seguir com coragem o meu caminho, para que ele me leve a Cristo na glória de Deus. Amém. Sede minha protetora, Rita bem-aventurada. Sede nossa protetora, Rita bem-aventurada. E a você que acompanhou este quinto dia da nossa novena em honra a Santa Rita de Cássia, aqui na TV Evangelizar, receba agora, pela intercessão dela, a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre você, sobre os seus familiares, pela intercessão de Santa Rita de Cássia, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.